Ao Senhor Deus Onipotente, suplicamos que envie, para nos assistirem, espíritos bons, que afaste os que nos possam induzir em erro e nos conceda a luz necessária para distinguirmos da impostura a verdade. Afasta igualmente, Senhor, os espíritos malfazejos, encarnados e desencarnados, que tentem lançar entre nós a discórdia e desviar-nos da caridade e do amor ao próximo. Se procurarem alguns deles introduzir-se aqui, faze não achem acesso ao coração de nenhum de nós. Bons espíritos, que vos dignais de vir instruir-nos, tornai-nos dóceis aos vossos conselhos. Preservai-nos de toda a ideia de egoísmo, orgulho, inveja e ciúme. Inspirai-nos indulgência e benevolência para com os nossos semelhantes, presentes e ausentes, amigos ou inimigos. Fazei, em suma, que pelos sentimentos de que nos achemos animados, reconheçamos a vossa influência salutar. Dai aos médiuns que escolherdes para transmissores dos vossos ensinamentos consciência do mandato que lhes é conferido e da gravidade do ato que vão praticar, a fim de que o façam com fervor e o recolhimento precisos. Se em nossa reunião estiverem pessoas que tenham vindo impelidas por sentimentos outros, que não os do bem, abri-lhes os olhos à luz e perdoai-lhes, como nós lhes perdoamos se trouxerem malévolas intenções. Pedimos especialmente ao nosso guia espiritual que nos assista e por nós vele. Do livro Ceifa de Luz, psicografado por Francisco Cândido Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Aflição e tranquilidade. Bem-aventurados os que choram, Jesus. Bem-aventurados os que choram, disse-nos o Senhor. Contudo, é importante lembrar que, se existe aflição gerando tranquilidade, há muita tranquilidade gerando aflição. No limiar do berço, pede a alma dificuldades e chagas, amargores e cicatrizes. Entretanto, recapitulando de novo as próprias experiências do plano físico, torna a concha obscura do egoísmo e da vaidade, enquistando-se na mentira e na delinquência. Aprendiz recusando a lição, ou doente abominando o remédio. Em quase todas as circunstâncias, o homem persegue a fuga que lhe adiará indefinidamente as realizações planejadas. É por isso que na escola da luta vulgar vemos tantas criaturas em trincheiras de ouro, cavando abismos de insânia e flagelação, nos quais se desempenham, além do campo material, e tantas inteligências primorosas engodadas na auréola fugaz do poder humano, erguendo para si próprias masmorras de pranto e envelhecimento, que as esperam inflexíveis transpondo o limite traçado na morte. E é ainda por essa razão que vemos tantos lares fugindo à bênção do trabalho e do sacrifício, a afeição de oásis sedutores, de imaginária alegria, para se converterem amanhã em cubículos de desespero e desilusão, aprisionando os descuidados companheiros que os povoam em teias de loucura e desequilíbrio na vida espiritual. Valoriza a aflição hoje, aprendendo com ela a crescer para o bem, que nos burila para a união com Deus. Porque o Mestre que te propões a escutar e seguir, ao invés de facilidades no imediatismo da terra, preferiu para ensinar-nos a verdadeira ascensão a humildade da manjedoura, o imposto constante do serviço aos necessitados, a incompreensão dos contemporâneos, a indiferença dos corações mais queridos e o supremo testemunho do amor em plena cruz da morte. Sabemos que todos nós passamos por aflições, por problemas, se não os nossos próprios problemas, problemas das pessoas que nos cercam, sejam de saúde ou de outra natureza. O que nos lembra este evangelho de hoje é que muitos desses obstáculos, dessas lições, foram por nós muitas vezes programadas ou de repente são resultados de ações nossas. Devemos guardar nesses momentos a fé em Deus e a certeza de que todas essas dificuldades irão nos servir, seja para nossa lucidez,
seja para nossa melhoria e adiantamento. E em cada uma dessas provações, dessas lições, desses obstáculos maiores ou menores, aprendemos sempre. E em todas elas também somos guiados, amparados, para que possamos suportar a dor, o desequilíbrio, nestes momentos tão difíceis. E agora, para a fluidificação da água, vamos elevar o nosso pensamento, pedindo, solicitando aos nossos amigos amparadores, Jesus Cristo, Deus, para que nos deem forças para enfrentarmos os obstáculos ou ainda os obstáculos das pessoas que nós amamos. E agora, amigos, com muita tranquilidade, fechemos nossos olhos, coloquemos o nosso recipiente com água à nossa frente, com as mãos sobre o recipiente, pedindo a Deus que auxilie-nos a encontrar a nossa lucidez, nos faça enxergar os problemas da melhor maneira possível, como ferramentas de aprendizado, que energias sublimes do plano espiritual passe pelo nosso corpo, nos melhorando, nos tranquilizando, e que possa chegar à água, onde nela a magnetizará. Dessa forma, solicitamos também um amparo à Divina Providência, aos nossos amigos espirituais, para que nos ajude nesse processo de fluidificação, para que essa água possa servir não apenas a nós, mas a quem dessas energias sublimes necessitem. Que assim seja. Prece final para encerrar o Evangelho no Lar. Agradecemos aos bons espíritos que estiveram conosco. Nós lhe rogamos nos ajudar a pôr em prática as instruções, as boas ideias de amor para com toda a humanidade, ao universo, e fazendo que o término desta reunião familiar se sentimos fortalecidos na prática do bem maior e do amor ao próximo. Desejamos, igualmente, que essa divina instrução sejam proveitadoras para espíritos sofredores, ignorantes ou viciosos que puderam assistir essa reunião de amor, que aceitem a libertação e sigam o caminho ao plano de luz, e para os quais pedimos a misericórdia de Deus. Obrigada ao Mestre Meigo Jesus por interceder por este lar, por cada um que aqui habita e tudo em sua volta. Que os anjos guardiões estejam amparando e cuidando de todos, dando discernimento do amor divino. Muito obrigado aos irmãos de luz. Que assim seja e sempre será. Energia positiva, hoje e sempre.